Me fala se tu gosta dessas delícias. Nossa, tem coisa boa hoje, né, vozinha? O que tem aí, vozinha? Esse aqui, vó, esse aqui, vó. Top, ó. Olha aí. Fala aí, vó, o que, que é? Olha, aí. Nós. Olha lá, aqui. Que torta linda, ó. Nossa, vó. Essa torta aqui é maravilhosa. Oh, é linda, vó, isso aí. Feita com morango, cerejinha, mas o que, vó? É, mais uma bagulhada aí também, vó. Eita, bagulhada boa. Olha aqui, vozinha, aqui. Olha que torta linda também. Nossa, com nozes, né? Nossa, um cheesecake, chocolate amargo. Olha aqui, ó. Nossa, que enfeitadinho, que delícia. Parece umas petequinhas em cima, né? Petequinha deliciosa, vó. Lá, vó, lá, vó. Essa aqui, vó, com cerejinha, vó. Que delícia, né? Nossa, um trufado de bombom, né? Com cereja, um trufado de uva. Nossa. Olha lá, um trufado de chocolate com um monte de coisinha em cima, né? Um trufado de frutas vermelhas. Está lindo, vó. É, meu né? Deus. Olha isso aqui. Show. Ah, esse vó, eu me amei com esse aí. É, olha aí que delícia. Nossa, que tá isso aí. Tá caprichado hoje, né, meninha? Meu Deus. Nossa, vozinha. Olha isso aqui, isso aqui. Ela isso que ali, coisa gostosa. Aqui com uvinha também. Nossa, esse aqui, né? Eu gosto aqui de cheesecake de fruta vermelha, né? Olha aqui. Esse é top, né? Esse é lindo, né? Esse aqui. Esse é maravilhoso, aqui é vozinha. Lindo, maravilhoso, né? Ô, vó, deixa eu pegar um pedacinho, vó. Pega um pedacinho, vó. Não, só um cadinho, vó. Não, nada de esgravatar as coisas. Só um cadinho, vó. Não. Pessoal, vou esperar. Corta aí que eu vou pegar um pedacinho. Vai não.